iceberg três vezes maior que a cidade de São Paulo se separa na Antártica, está à deriva e se torna o maior do mundo. Gigantesco bloco de gelo tem 170 km de comprimento por 25 km de largura e área total de 4.320 km quadrados, a capital paulista tem 1.521 km quadrados. O bloco de gelo batizado de A76 se desprendeu do Rone na Antártica e se tornou o maior iceberg do mundo, anunciou a Agência Espacial Europeia, ESA, na sigla em inglês, com base em imagens de satélite do programa europeu Copernicus. O iceberg tem cerca de 170 km de comprimento por 25 km de largura e uma área total de 4.320 km quadrados, está agora à deriva no mar de Weddell, de acordo com comunicado da agência divulgado na quarta-feira 19. O gigantesco iceberg é três vezes maior que a cidade de São Paulo, que tem 1.521 km quadrados de área. O Institute British Antarctic Survey Bas, organismo britânico de pesquisa para as zonas polares que tem uma base próxima, confirmou o rompimento do gigantesco bloco de gelo. Anteriormente, o maior iceberg do mundo era o A23A, com área de 3380 km também a deriva no mar de Weddell, segundo a ESA.